Tchau, filho. Beba muita água. É bom pra saúde. Não, saúde! Que saúde! Opa, opa, opa. A gente pensa em saúde o tempo todo. Nada é mais importante. Por isso, neste carnaval, faça Unimed Fortaleza, a marca líder no Ceará, a maior do Nordeste e top of mind no Brasil. Unimed Fortaleza, sua saúde em primeiro plano.